Olha aí, galera, a qualidade do leitão criado, solto no barro. Leitão então com 80 dias. Esse maior aí dá uns 35 kg. O menor deve estar 26, por aí sim. Aí que tá o coxo. Esse coxo aqui nós fizemos ele. É, cabe 50 kg. Tem uns coxos aí das empresas aí, que são mais caros, daqui saiu cerca de R$1.000. Esse daqui saiu por cerca de quase R$150, não mandamos fazer, compramos material. E tá aí. Aí o coxo aqui, ó. Mexe, a ração cai. Que é o bem-estar animal. Aí que no curso nós mandamos fazer um negócio para colocar o cano, pra botar um para umedecer a ração, mas até agora não coloquei. Mas em breve vamos colocar. Aqui é bem estal. E aqui onde nós improvisamos uma creche pro leitão. Quando chegaram, que chegaram em 30 dias, aqui tá um coxinho pequeno deles, que só foi improviso, mas enfim, serviu bastante. Aí tá aqui a água tá aqui, esse bebedouro eu vou até aumentar ele, só um bebedouro, tem como... água é de um d'água nascente, água limpa, qualidade. E tá aqui bem-estar animal, primeiro lugar, ração à vontade para eles, água também. Aí tá aí o animal, qualidade animal boa, não tem estresse nenhum. E fica a dica aí, quem quiser criar, o que não pode faltar pro porco é esse daqui, ó, ração. Aí tá no bem-estar dele aqui, aí nós vamos fugar ele em 30 dias. E vamos até comprar um remédio de verme para nós colocar na ração, pra ele estar sempre saudável. E é isso. Fica a dica aí, quem quiser criar que nem nós aqui, manejo bem-estar animal. Aqui ele passa a maior parte do tempo dele é dormindo ou fuçando. Comer, mas é, o consumo é menor do que em grande. Porque aqui ele toda hora tá fuçando, não se importa tanto com comida não. Aí tem a lama aqui para ele se melar. Aí já estão ali, tem um bocado ali na frente. Na lama, aí aqui com a lama ele mantém a temperatura dele corporal estável, sem sofrer estresse. Na granja ele sofre muito estresse, dá muita perda de peso e às vezes até doença por motivo de bem-estar. Aí aqui tem uns ali debaixo da moita fuçando, deitado no frio, e esse daqui tá na lama aqui. Aí é que é como raiz, como tucum e outras coisas aí, mate mesmo. E a qualidade de carne você não consegue comparar com outros comerciais, porque isso aqui é a qualidade melhor de carne. Carne mais vermelha, mais sabor. É tipo um porco rústico, suíno rústico. Mas só que tem seu porém. É, eu não aconselho colocar nesse sistema aqui, ele novo com 30 dias. Aqui eu coloquei ele com 70 dias. Aqui. Aí ele demorou um pouquinho para se adaptar, uns 5 dias mais ou menos. Mas enfim, agora é só desenvolver. Aí vamos passar aqui mais 60 dias para ele comer a ração que falta, crescimento e terminação, e vou botar para bater. Aí fica a dica aí, quem quiser fazer esse sistema aí. É que é bom que você não gasta muita água em lavando chiqueiro. Só água que ele consome aqui mesmo é só água do bebedor. E o enche toda semana. Aí tá aqui outro aqui. Um leitão dessa qualidade, um leitão desse com 80 dias. Leitão bom.
que você trabalha mais pouco, porque tem a ração à vontade, água à vontade, tá no bem-estar, não se estressa, não tem negócio de lavar chiqueiro. Enfim, daqui é bom demais. Esse espaço aqui é cerca de 5, eu acho que é 50 por 50. É, tem capacidade para manter 50 suínos tranquilo aí. Mas só que eu tô tendo só 10 aqui no momento e mais pra frente eu quero colocar mais. Melhorar a condição aí. Olha a qualidade do leitão, a qualidade do leitão aí. Bem-estar animal. Aqui não tem sol, tô tempo na sombra. Esse fica pulsando aí, ó. Que bem-estar. O que não pode faltar é a alimentação dele. Milho, soja, núcleo. Mas o trabalho que dá aqui é só na hora de tirar para bater. Mas a gente vai arrumando esse zeiozinho aí para a gente diminuir a ração deles. Vai ficar mais fácil de transportar. E também quando vai levar para o frigorífico, a gente deixa ele aí 12 horas, 24 horas sem comer um pouquinho, só tomando água, que é para não ter um estresse no transporte aí e provocar morte, entendeu?